Sejam bem-vindas e bem-vindos ao Instituto Federal de Alagoas, o IFAL. Nossa instituição atravessou o último século no Brasil, oferecendo educação pública, gratuita e de qualidade à população de Alagoas. Nascemos em 1909, em Maceió, com a Escola de Aprendizes Artífices. Em 1911, chegamos em Satuba com o ensino agropecuário. Há mais de 110 anos, somos a referência em educação profissional no estado. E quanto mais o tempo passa, mais a gente cresce, inova e se renova para ofertar educação pública de referência em Alagoas. Hoje temos 16 campi instalados em 15 municípios alagoanos, além de 8 polos de educação à distância. Nossas unidades possuem salas de aula equipadas e climatizadas, laboratórios, bibliotecas, auditórios, refeitórios e áreas de esporte e de lazer. E investimos em assistência estudantil, com profissionais especializados nas áreas de saúde, psicologia, serviço social e nutrição, além do pagamento de auxílios para permanência de alunos de baixa renda ou em vulnerabilidade social. Ao longo da nossa história, também verticalizamos nosso ensino, ofertando hoje mais de 70 cursos regulares, da educação básica à pós-graduação. São cursos técnicos integrados e subsequentes ao ensino médio, cursos superiores tecnológicos, bacharelados e de licenciatura, especializações e mestrados profissionais. E nossa equipe de servidores públicos está em constante qualificação. A maioria dos docentes e técnicos administrativos são especialistas, mestres e doutores em suas áreas. Tudo para garantir educação de referência aos nossos mais de 20 mil alunos, com acesso a pesquisas de iniciação científica e projetos de extensão que beneficiam milhares de pessoas em todas as regiões do estado. Foi assim que nossos cursos conquistaram nota máxima na avaliação do MEC e chegamos ao topo nas notas do Enem. E é assim que nossos estudantes ganham projeção internacional, participam de eventos científicos ao redor do mundo, conquistam posições de destaque em competições esportivas e Olimpíadas do Conhecimento. Temos orgulho de ser a melhor escola pública de Alagoas e uma das melhores do Brasil. E convidamos você a acompanhar as nossas ações e valorizar a educação pública, gratuita e de referência em nosso estado. Acesse ifal.edu.br e faça parte da família IFAL. Fala, fala, meu povo. Fala, galera. Tudo bom com vocês? É muito bom. Queria agradecer ao pessoal do IFAL por ter me convidado. Eu também sou professor do IFAL, né? Deixa eu me apresentar rapidamente aqui para vocês. Eu sou o professor Beto Barros, tá? Sou professor de Biologia do Campus IFAL Maragogi. E aproveitando a semana do meio ambiente, nada melhor do que falar de ecologia, tá bom? Então, a minha missão aqui para vocês é falar um pouquinho sobre ecologia. Por que, Beto, vai ser foco na ecologia? Imagina, por que será, hein? Então, eu sei que vários de vocês vão fazer Enem, fazer concursos futuramente por aí afora, nesse Brasilzão, né? Então, pessoal, a ecologia, ela é a parte da biologia mais cobrada nos concursos desde 2009, a ecologia vem sendo o foco principal em relação a todas as outras partes da biologia, certinho? Então, é o que nós vamos fazer aqui até as 3 horas. Eu vou mostrar para vocês os principais tópicos, os principais temas dentro do assunto ecologia, para que, de certa forma, possa contribuir com o trabalho de vocês, com os estudos de vocês, tá bom? Tá ok? Tranquilinho? Deixa eu compartilhar com vocês aqui a nossa apresentação. E vamos lá sem perder tempo, porque tem muita coisa que eu guardei para vocês aqui. Vamos lá. Qualquer dúvida pode colocar aí no chat para mim, alguma dúvida, alguma observação que a gente vai desenrolando, tá certo? Vamos lá. Pronto, pronto, pronto. Pessoal, vocês estão vendo aqui. Vou começar a apresentação dos slides, tá bom? Prestem bem atenção no que eu vou colocar para vocês aqui. Primeira coisa, tá? A gente precisa ter uma visão geral. Eu vou colocar para vocês aqui um mapa
para que a gente tenha uma visão geral sobre os temas que caem na biologia, tá? Preste atenção, preste bem atenção nisso, e vocês vão entender o porquê o porquê da gente ter que ter foco na ecologia, certo? Porque a ecologia precisa ser o carro-chefe dos cursinhos, das escoladas, do Instituto Federal, das escolas, em se tratando do tema do assunto biologia. Olha só que interessante, ó. Olha para esse gráfico aqui. Dá uma olhada, de 2009 até 2019, tá? Dá uma olhada nesse gráfico. 30% de tudo que caiu na biologia, ó, foi ecologia. Seguido de citologia, fisiologia, genética. Então, esses são os quatro tops, galera. Olha só, os quatro tops do Enem nesses últimos anos aqui, ó, de 2009 a 2019. Bom, então, aproveitando a semana do meio ambiente, nada melhor do que a gente falar de natureza, meio ambiente, poluição, tá? Alguns ciclos da matéria, e a gente entender, nós precisamos entender o porquê conhecer a ecologia e o porquê de conhecer a relação entre o homem e a natureza, principalmente nos dias atuais. Porque a gente liga a televisão, a gente só assiste, ultimamente, coisa ruim com relação à ecologia. Desmatamento, queimada, transformação de florestas em campos para cultivo, animais entrando em extinção. Então, assim, é um tema bem crítico hoje em dia dentro da biologia, não é verdade? Então, vocês perceberam aqui, ó, 30% perceberam aqui a importância, e eu separei para vocês alguns temas bem interessantes, tá? Então, assim, levando ao pé da letra a palavra ecologia, pessoal, o que é ecologia? Ecologia. Então, professor, é estudar o meio ambiente, a natureza, os animais, as plantas. Galera, ecologia ao pé da letra significa estudo da casa. Estudo da nossa casa, do nosso lar, da nossa biosfera, tá? E não é só estudar ser vivo, não, galera. A gente precisa estudar o que é vivo e precisa estudar o que não é vivo, concorda comigo? Então, você vai estudar os peixes sem estudar água. Não faz sentido, né? O peixe vai ficar voando por aí, né? Você vai estudar bactéria. Sem estudar o quê? Sem estudar o meio externo, o ambiente em que as bactérias vivem, se é um ambiente ácido, se é um ambiente básico, se é um ambiente neutro, concorda comigo? Então, quando a gente trabalha em ecologia, nós estudamos coisas vivas e não vivas, certo? Então, eu coloquei para vocês aqui alguns termos que caem muito, caem bastante nos concursos por aí afora, quando o assunto é ecologia. Vamos lá para o primeiro, o que é uma população? A gente precisa saber, antes de mais nada, o que é uma população. A televisão está o tempo todo falando de populações aí, tá? Tem a população humana, tem a população de baleias, tem a população de peixes, de mico-leão-dourado, tá? Então, o que é uma população? Então, é o conjunto, galera, de indivíduos da mesma espécie, tá? Indivíduos da mesma espécie. Só que tem um detalhe, hein? Eles precisam estar localizados no mesmo ambiente, na mesma área geográfica. Olha só, eu vou contar para vocês aqui uma coisa que aconteceu num concurso aí vestibular, tá bom? A galera citou, pessoal, uma espécie, olha só, uma espécie de golfinho que habita aqui no Brasil, ali perto da Baía de Guanabara, tá? Uma espécie de golfinho que habita ali na Baía de Guanabara, e o concurso perguntou, essa mesma espécie de golfinho aí, ela é encontrada também lá na Argentina. Ela é encontrada lá em Buenos Aires. A mesma espécie. O concurso perguntou assim para os alunos. O golfinho que habita o Brasil e o golfinho que habita lá a Argentina são da mesma espécie, tá, galera? Eles formam uma população? Será que eles formam uma população? Então, dá uma olhada aqui no final, aqui que eu coloquei para vocês, ó. Mesma área geográfica para ser uma população, concorda? Então, nós temos aí, nesse caso, duas populações. A população de golfinhos do Brasil, a população de golfinhos lá da Argentina. Perceberam aí, se ligaram aí no toque, na casca de banana, né? Que casca de banana terrível. Bom, e o que é uma comunidade? Eu tenho um aquário, tá bom? Eu comprei um aquário. E digamos que nesse aquário eu coloquei somente carpas. Eu só coloquei carpas. O que eu tenho no meu aquário? Eu tenho no meu aquário uma população, não é verdade? Só que eu achei, pessoal, uns caramujos de aquário.
eu encontrei aqueles peixes que têm formato de disco, bem bonito, né? A cara disco. Eu encontrei uns cascudos, que são aqueles peixes que ficam no fundo do aquário. Aí eu coloquei logo tudo dentro do meu aquário. O que eu tenho ali agora, pessoal? Eu tenho um aquário comunitário. Eu tenho uma comunidade. Por quê? Porque comunidade é o conjunto de populações. Dá uma olhada aí, ó. Então, todas as populações que vivem em uma mesma área geográfica. Isso é uma comunidade. Ultimamente tem sido chamado de biocenose nas provas, tá bom? Então, assim, falou de meio ambiente, falou de ecologia, falou de preservação ambiental. Esses dois nomes estão sempre girando aí nos noticiários. Beleza? Belezinha? Então, dá uma olhada nisso. Lembra que eu falei no início da apresentação que não tem como falar de ecologia se a gente não comentar também sobre os fatores não vivos. A gente tem que falar daquilo que não é vivo. E esses fatores não vivos são os fatores abióticos. Olha que bacana. O que é abiótico, prof? O que não é vivo? Pedra? Areia? Sim. Água? Luz? Temperatura? pH? Então, eu coloquei para vocês, ó, radiação solar, temperatura, luz, umidade, vento, nutrientes, solo e a água, tá bom? Então, pessoal, tudo isso aqui, ó, todos esses fatores não vivos, esses fatores abióticos, eles vão ter influência direta sobre o vivo, vão ter influência direta sobre o ambiente. O homem, ele está bagunçando essas características abióticas com desmatamento, com queimada, com poluição química, tá? Então, o homem está bagunçando, de certa forma, essa relação entre o vivo e o não vivo. Dá uma olhada aqui, ó. O que é biótico? Biótico são seres vivos. Então, pessoal, nós temos aqui agora uma coisa interessante. Nós temos agora um conjunto interessante aí, uma interação muito bacana. Abióticos e bióticos interagindo. Como é que a gente chama isso? Ecossistema. Oh, ecossistema, professor. Ecossistema, pessoal, é o termo técnico que a gente usa para a palavra natureza. Então, quando falar em natureza, lembra disso. Preserve a natureza. Preservar a natureza não é só falar assim, ah, vamos proteger aquele animalzinho ali. Não, é preservar também o solo, é manter a temperatura normal da atmosfera, é manter o índice normal de nutrientes no solo, tá bom, pessoal? É uma interação entre o vivo e o não vivo, o biótico e o abiótico. Olha o que eu coloquei aqui, ó, ecossistema. Conjunto formado, né, pela comunidade, que são todas as populações, e os fatores abióticos, tá bom, tá bom? Deixa eu ver se tem alguma pergunta, alguma observação aqui. É, tudo sob controle. Ok, deixa eu voltar aqui para a apresentação. Então, olha só. Próximo termo que a gente precisa trabalhar, pessoal, biosfera. O que é biosfera? Você liga a TV, está falando de aquecimento global, está falando de aumento da temperatura, contaminação, está falando de taxas de CO2 na atmosfera, não é verdade? E fala muito que a biosfera está sendo prejudicada. O que é biosfera, hein? Então, a grande esfera da vida. Biosfera são todos os ecossistemas do planeta Terra, tudo junto. Então, agora nós amarramos a ecologia. A gente agora tem uma base ecológica aí, como vocês podem perceber. Olha só que bacana. Então, agora eu tenho um aquário, tá? Eu comprei um aquário ali de 2 metros, um aquário bem grande. E eu quero fazer ali um micro ecossistema. Então, eu comecei colocando água, logicamente, eu botei água primeiro, não vou botar o peixe primeiro sem água, né? Botei água, botei ali cascalho, botei água, botei umas pedras. E tudo isso que eu estou colocando aí são os fatores o quê? Os fatores abióticos, tá bom? Coloquei areia, tá? Beleza. Aí eu começo a colocar os peixes. Botei somente carpa. O que eu coloquei? Uma população. Depois eu coloquei acará, coloquei cascudo, coloquei algas, coloquei... Aí começa a virar o quê? Uma comunidade, tá? E essa interação entre o que é vivo e o que não é vivo do meu aquário vai formar ali um micro ecossistema, tá bom? Micro, pequenininho, ali 2 metros, um ecossistema bem pequenininho. E nesse ecossistema, pessoal, eu preciso controlar o quê? Eu preciso controlar as taxas abióticas do meu aquário. Eu preciso controlar a concentração de amônia, de oxigênio, gás carbônico, concorda comigo? Porque senão os peixes vão morrer. Então, eu preciso ter esse controle do abiótico para que eu consiga manter o abiótico, que eu consiga manter o biótico funcionando. Beleza? Tranquilo? Bom, tem dois outros termos que caem muito nos concursos por aí afora, pessoal. Um deles é o habitat. O que é habitat?
que é isso, professor? Não chega falando, lembra logo a habitação, né? Lembra habitação, tá? Então, a habitat é o local onde determinada criatura vive. É a casa dele, pessoal, é o endereço dele. Eu coloquei de uma forma bem fácil, assim como eu falo para os meus alunos. Ó, vai fazer vestibular do Enem? Vai fazer vestibular do Enem? Beleza. Memoriza isso daqui, ó. Lugar que o indivíduo ocupa no ecossistema é o endereço dele. Tá bom? É o endereço. É, os micos, o mico-leão se alimenta de frutinhos e vive num tipo de floresta tropical brasileira. Então, qual o habitat? Floresta pluvial tropical brasileira. É o habitat, foi o local onde ele vive que eu estou citando. E comer frutinhos é o quê? Comer frutinhos é o comportamento dele, né? Comer frutinhos, ficar pulando nos galhos. Então, esse comportamento, pessoal, do animal, a gente chama de nicho ecológico. É a profissão do animal na natureza. Então, nós temos dois termos aqui, ó, que caem muito nos concursos, tá? Habitat e nicho ecológico. Beleza? Tranquilo? Sei lá, vou citar um exemplo para vocês aqui. Os búfalos dos campos, estou chutando aqui, hein? Os búfalos dos campos da Malásia comem muito capim e defecam muito adubo. Que animal que eu estou citando aqui no meu, na minha frase, nessa doidice? O búfalo, não foi? Falei do búfalo. É o animal, é a população. Eu só falei de búfalo, então estou falando aí de uma população. Dos campos da Malásia. Campos da Malásia é o habitat. Foi ou não foi? Come capim e defeca adubo. Que é isso. É o comportamento dele, é o que ele está fazendo. Então é o nicho ecológico. Muito bacana, não é verdade? Muito, muito, muito legal. Então vamos passar para a nossa próxima missão, nossa próxima etapa, pessoal. Bom, já que o tema tem que ter um pouco de relação, é bom ter um pouco de relação com semana, não é? Do meio ambiente, lógico, e nada melhor do que falar do nosso Brasilzão lindo aí, ó. Pense num país grandão. É um país tão grande, tão lindo, um país tão continental, que nós encontramos pequenos biomas dentro dele. São as regiões fitogeográficas brasileiras, são os microbiomas, que não são micros, né? São bem grandes comparados a vários países por aí afora. Então, galera, o que a gente precisa conhecer a respeito do nosso Brasilzão? Que nós temos uma biodiversidade gigantesca, a maior do mundo, pessoal. Ela precisa ser preservada. E os concursos não vão perdoar, vão falar muito nisso, porque isso é muito, muito, muito foco, é foco total nesse tema. O brasileiro não está tratando com muito carinho esses biomas maravilhosos que nós temos aqui. Então, vamos começar? Vamos começar? Então, esse verde aqui, ó, esse verde grandão, é uma das maravilhas do nosso planeta Terra, cara. Aqui tem muita espécie de animal, aqui tem muita espécie de planta, muita espécie de fungo, bactérias nem conta, tá? Então, nós temos os reinos biológicos aí em grande quantidade. Do que eu estou falando, pessoal? Eu estou falando da floresta amazônica, uma floresta pluvial tropical. Bom, aí nós temos muita coisa que fazer, logicamente, não vai ter como a gente falar em uma hora a respeito do solo, da reciclagem de nutrientes que acontece na floresta amazônica, o tipo de folha que protege contra a lixiviação. Galera, é muita coisa que tem para se falar relacionada à floresta amazônica. Muita coisa, tá? Quem sabe numa próxima oportunidade nós focamos na floresta, na extinção, no problema do solo, do desmatamento, a gente faz isso tudo numa próxima oportunidade. Quem sabe, não é? Quem sabe. Vamos lá. Então eu coloquei para vocês aqui uma imagem maravilhosa. Pessoal, como é possível que alguém coloque esses bichinhos dentro de tubos de PVC, coloque dentro, assim, de caminhões de transporte para vender em outros países, não é? Quando você chega lá no outro país, quase 90% dos bichinhos já estão mortos, asfixiados. Como é possível tanta maldade vindo do Homo sapiens, não é verdade? Isso não dá para a gente compreender, não dá para entender. Bom, próxima região fitogeográfica, próximo bioma brasileiro, Pantanal, pessoal. Quando a gente fala do Pantanal, lembra logo de quem? A gente lembra logo de quê? De região alagada, de lama, lembra logo do jacaré. Quem vai ter coragem de nadar aqui, hein? Ah, vou dar um mergulhinho aí, vai tu.
quem vai aguarda, olha só. Olha para a besteirinha aqui, pessoal. Então, tem muita coisa bacana para falar sobre esses répteis fantásticos, que são esses répteis crocodilianos, pessoal. Tá bom? Ok? Você tem o jacaré, crocodilos, aligatores, tem muitos répteis crocodilianos bem bacanas para a gente estudar, tá bom? É uma outra área da biologia. Vamos lá para o próximo bioma? Próximo, galera, Mata das Araucárias. Veja que já está numa região ali, né? Já está na parte de baixo ali do Brasil, uma região mais fria, tá? E quando a gente fala de Mata das Araucárias, a gente precisa lembrar de um dos assuntos da botânica. Ai, professor botânica, não lembrei não, pessoal. Botânica é importante. Botânica é extremamente importante para a gente poder relacionar o fluxo de energia que acontece, que ocorre entre os seres vivos. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouco. Importantíssimo. Então, Mata das Araucárias, a gente lembra logo das gimnospermas. Lembra das gimnospermas? Tem as briófitas, pteridófitas, gimnospermas e angiospermas. Então, galera, Mata das Araucárias, coloquei uma foto aqui, uma imagem para vocês bem bacana, ó, de gimnospermas aí em grande abundância. Não é que só tenha esse tipo de planta, esse tipo de vegetação. Tem outras, mas elas são mais abundantes, tá bom? Uma região mais fria. Você veja que não é uma floresta fechada, densa, como a floresta amazônica, não é? Ok? As árvores são grandonas, assim, um pouco distantes umas das outras, não é? Não é verdade? Alguém me chamou aqui no chat. Não. De vez em quando eu estou dando uma olhada aqui. Vamos lá. Próxima vegetação que a gente vai trabalhar aqui, galera, são os pampas. Falou de pampa, a gente vai lembrar logo de quê? A gente vai lembrar daquele campo verde, assim, né? Poucas árvores. Quando tem uma árvore, é uma aqui, uma moita ali, uma moitinha ali, na verdade. E a gente lembra logo de quê? De pastagem, não é? Frio, na verdade. Então, olha só para essa imagem aqui, que imagem belíssima, galera. Que coisa linda, típico dessa região, não é? Aquele friozinho gostoso, final de tarde, aquele pôr do sol maravilhoso, ó. Vixe Maria, botar uma cadeira, uma espreguiçadeira aqui, hein? Um sonzinho aí, um rock and roll para curtir aqui nessa imagem, que coisa maravilhosa, né? Então, deixa eu tirar daqui, pessoal, vamos para o próximo bioma brasileiro, próxima região fitogeográfica brasileira. Olha essa, pessoal, a gente fala isso aqui, chega a dar uma tristeza, chega a dar uma dor no coração, né? Por quê, prof? Disparadamente, pessoal, essa é a vegetação, esse é o bioma, é a região fitogeográfica mais detonada pelo ser humano aqui no Brasil, tá? Então, restam menos de 5%, bem menos de 5% de toda a Mata Atlântica, tá? Desde o início lá da colonização, já acabaram com quase tudo. Vários animais já foram levados à extinção completa há muito tempo. Outros estão extremamente ameaçados. A coisa está feia. E é uma floresta também, tá? Uma floresta rica. Era para ser uma floresta rica, né? Alguns pontos de preservação ainda continuam mantendo essa riqueza, né? E muitos animais, muitas espécies de plantas também. Então, é uma região extremamente rica. E aqui, prof, aqui é uma imagem bem bacana, ó. Uma imagem maravilhosa aqui de um primatinho aqui, ó. Agarradinho na mamãe dele aqui, subindo aqui nessa planta, nesse vegetal. Coisa maravilhosa. E as pessoas ainda têm coragem de caçar, de aprisionar esses bichinhos. Usar esses bichinhos como experimentos. Horrível, horrível. É uma pena, uma pena. Vamos lá, pessoal. Próximo, Cerrado. O Cerrado está aqui no meio dessa região branquinha que vocês estão vendo aqui. A gente lembra logo de aqui de Brasília, né? Não é verdade? Então, o Cerrado, a gente vai ter que diferenciar aqui dos pampas. Como é que a gente faz para diferenciar numa prova, hein? Quem que tem mais, quem que tá mais verde? Quem que é mais verdinho? Quem que é mais frio e mais verde? É o pampa, né? Quem é mais seco? Quem que é mais seco? Tanto no solo, como na vegetação, quanto como na atmosfera. É o Cerrado, né? Então, eu coloquei uma imagem para vocês, ó. A gente lembra disso, ó. Árvores com troncos retorcidos, tá bom? Então, o solo é bem, bem, bem diferente. O pessoal da geografia depois, logicamente, vai falar lindamente para vocês sobre o solo. O solo é importantíssimo. A galera de agro também vai detonar nessa parte de solos, que eles são tops nessa área. Então, você vê uma vegetação bem típica dessa região, não é? Os animais adaptados à seca, alimentação com frutos secos. Alguns animais, eles se aproveitam da água que tem dentro das células desses frutos secos que eles comem. Já pensou?
Vamos lá, é limite mesmo, né? Próximo, pessoal, isso amarelinho aqui, ó. Que região será essa, hein? Uma região que parece muito com um deserto, né? Como se fosse um deserto brasileiro. É a Caatinga. Olha que bacana. Caatinga. Ok, ok. Então, quando a gente fala de Caatinga, a gente lembra logo de quê? A gente lembra logo de seca, solo rachado, cactos, aquela cabeça de um boi, assim, ali no chão, só o esqueleto dele, aquele negócio bem bizarro, tipo de filme mesmo, né? Tipo de filme ali, de cangaceiro, de cangaço. Uma região belíssima, belíssima, belíssima. Quem tiver a oportunidade de fazer um passeio, tá? Uma trilha, bem bacana mesmo. Vou colocar uma imagem para vocês aqui. A gente lembra logo do cactus, né? São essas plantas aí que têm adaptações para não perder água. Podem ver, ela transformou as folhas em espinhos, ó. Quando ela transforma folhas em espinhos, é exatamente para não perder água, tá? Então, olha que estranho. Imagina, o caule dessa planta, ela faz o papel da folha, porque a folha tem a clorofila para fazer a fotossíntese, na verdade, mas como a planta transformou a folha em espinho, então o caule tem que assumir o papel da folha. Então é o caule que vai fazer a fotossíntese. E aquela água que a planta consegue puxar do solo, aquela água sofrida, ela guarda aqui dentro dela. Ela guarda dentro dela, aqui desse caule suculento aqui, tá? Então aqui dentro tem um tecido vegetal chamado parênquima, e esse parênquima guarda água, pessoal. Interessante, né? Vamos lá para a próxima missão. Próximo bioma brasileiro, próxima região fitogeográfica brasileira. Ele percebeu que eu insisto em falar os dois? Porque nas provas de concursos e vestibulares eles citam os dois. Eles falam dessas duas maneiras, tá bom? Aqui nós temos a Mata dos Cocais. Uau, professor, por que que chama de Mata dos Cocais? Por que será, hein? Por que será? Olha para a imagem. Uau! Então, por que será que chama de Mata dos Cocais? Beleza? Sem comentários, não é, pessoal? Vamos lá para a próxima missão. Para terminar essa parte aqui do nosso tema, isso roxinho daqui, ó, isso roxo aqui, o que será? O que será isso? Bom, é a região ali de contato entre água salgada e a parte ali da terra, né, do litoral. O que será isso, hein? Então, a gente lembra logo de caranguejo, né? A gente lembra logo daquelas árvores com aquelas raízes aéreas, não é? Bem esquisito. Vamos ver a imagem? Olha para aqui, é o manguezal. E vamos ver uma imagenzinha, olha que bacana. Olha essas raízes aéreas aí, ó, que massa. De vez em quando tem um caranguejinho passeando por aqui, não é verdade? Você vê um desses crustáceos caminhando por aqui. É ou não é? Bem bacana, né, gente? Então esse aqui é o manguezal. Você tem uma mistura ali, água salgada com solo, com essas plantas adaptadas a esse tipo de ambiente, mas isso aí é uma outra história. Isso aí é a fisiologia vegetal, como as plantas elas são adaptadas para água doce, para água salgada, para o solo mais rico em metal, para o solo mais rico em nitrogênio, enfim, solo mais úmido, tem várias adaptações, tá? Bom, próximo tema da gente, pessoal, aqui, é a gente falar de algumas coisas abióticas. Uma coisa que o pessoal cita muito nos concursos, pessoal, é a água. Tem que falar da água. Falou de semana do meio ambiente, falou de ecologia, falou de concursos, tá? Falou de preservação, tem que falar da água. Então, esse é um bem fantástico que nós temos. E esse bem não está sendo muito bem tratado por nós, não, tá? O que é necessário saber para fins de concurso, para que a gente tenha uma base, tá? Para a vida. Uma base para a vida, tá bom? Não só para concursos, mas para a vida da gente. Nós temos, pessoal, dois ciclos em que a água se relaciona. O ciclo pequeno, ou ciclo curto, e o grande ciclo da água. O que essa animação está mostrando aí para vocês? Essa animação aí está mostrando que, olha só que interessante, a água está evaporando aqui, ó, a radiação solar, ela aquece as moléculas de água, e essas moléculas de água recebem essa energia e evaporam. Olha aqui, ó, a evaporação, tá? Bom, mas é só através da evaporação que a água sobe, prof? Não. As plantas e os animais também perdem água para o meio ambiente por transpiração, concorda? Então, vê aqui a transpiração, ó. Tá bom? Tá bom? Então, olha que interessante. Lá em cima, pessoal, vai ficando cada vez mais frio, vai ficando cada vez mais frio, cada vez mais frio, e as moléculas de água começam a interagir novamente, formando ali aquelas ligações de hidrogênio. E as microgotículas de água começam a se formar, formando gotinhas cada vez maiores. Chega um momento que a gravidade faz o que venha, né? E
puxa a água novamente, ó, e a água cai na forma de chuva, nós chamamos de precipitação, tá bom? Então, olha só os caminhos da água: evaporação, condensação, formou nuvem, precipitação, aí daí a água vai escoar, a água escoa pela superfície, ou a água vai infiltrar, formando aqueles canais de água, na verdade, aqueles bancos de água subterrâneo, não é verdade? Ok? Aí o que que acontece? O lençol freático, não é isso? Essa água pode retornar para cá. Então, olha só que interessante. Se você considerar essa animação que você está vendo aqui, ó, considere essa animação somente os seres não vivos, tá? Considere só a água, a terra e o ar. Nós temos o pequeno ciclo da água. O pequeno ciclo da água é assim, ó. Evapora, condensa, precipita, escoa, retorna. Então, esse ciclo que a água está fazendo aqui, ó, sem interferência de nenhum ser vivo na história, é chamado de pequeno ciclo da água. Mas se por acaso aqui tivesse um boi, se aqui tivessem 100 bois aqui, bois e vacas aqui, tivesse, tá? Um monte desses animais ruminantes aqui, se eles começassem a beber essa água, aí a água vai ficar retida dentro do corpo dele, né? Vai ficar derretida dentro dos corpos desses animais. E não está voltando para o ambiente, só quando eles morrerem, né? Então aí a gente chama de grande ciclo da água, ou ciclo longo da água. Então vê que massa. Se não tiver nenhum animal envolvido, somente isso, evapora, condensa, precipita, escoa, infiltra, isso é chamado de ciclo curto, ou pequeno ciclo da água. Está retido dentro do ser vivo, você chama de ciclo longo ou grande ciclo da água. Fechado, beleza? Então, ó, não dá para falar de ecologia sem falar do ciclo da água, tá bom? Fora o ciclo da água, tem o ciclo do oxigênio, tem o ciclo do carbono, aí fica para uma outra história, para um outro momento, tá bom? A gente vai comentar aqui sobre um outro ciclo que tem caído bastante por aí afora nos concursos aqui do nosso Brasilzão, que é o ciclo do nitrogênio. Olha só que interessante, pessoal. Eu tenho aqui um ruminante, né? Tem aqui uma vaca aqui, olhando para a gente aqui, bonitinha, linda, lindona, lindona, tá? Essa senhorita, ela tem uma massa muscular muito grande, ela tem muito músculo. Músculo é carne. Carne é o quê? É proteína, tá? Então, as pessoas, elas comem esses animais, elas matam esses animais e elas comem. Para quê? Para obter essas proteínas, não é verdade? Bom, mas será que somente comendo animal a gente consegue proteína? Bom, é isso que a gente vai refletir daqui a pouco aqui, tá certo? Então, olha só que interessante. Essa senhorita daqui, ela come o quê? Ela come a planta. E comendo a planta, ela consegue o quê? Ela consegue sais minerais, ela consegue carboidrato, ela consegue os aminoácidos que ela vai utilizar para fabricar as proteínas dela. Mas, prof, como assim? Como é que funciona isso tudo, galera? O ciclo do nitrogênio tem tudo a ver com isso. Tem tudo a ver com essa nutrição. Seja ela diretamente das plantas ou indiretamente, quando se come um animal, tá certo? Então, como é que funciona? Onde é que está a maior reserva de nitrogênio do planeta? Onde é que tem mais nitrogênio? É no ar? Ou é na terra, ali no solo? Ou é no mar? Onde tem mais nitrogênio disponível para os seres vivos pegarem? É no ar. Então, eu coloquei para vocês aqui, ó, o nitrogênio gasoso, tá aqui. Lá na atmosfera é assim, ó. Tu coloca o ar para dentro, né? Tem gente que acha, né, que quando você faz assim, ó, você coloca um monte de nitrogênios para dentro do pulmão, né? Assim, não, um monte de oxigênio. A pessoa acha que bota um monte de oxigênio para dentro, mas não é nitrogênio. Vai um monte de nitrogênio e vai alguns oxigênios. Só que o corpo da gente é uma máquina que foi preparada para puxar o oxigênio. Mas isso é uma outra história, né? A gente vai precisar falar do quê? Da hemoglobina, das hemácias, dos alvéolos, é outra história. Mas saibam disso, o corpo da gente tem uma máquina, uma maquinaria, que é especializada em separar, ó, nitrogênio. Tu fica no pulmão e tu vai embora. Tu entra e tu sai do pulmão. Oxigênio, tu entra e tu fica, tá bom? Então tem muito nitrogênio aqui, é onde eu tô trabalhando aqui, onde eu tô fazendo essa videoconferência, tá bom? Mas eu só tô aproveitando o oxigênio. Então a pergunta é, como pegar esse cara da atmosfera? Quem faz isso? Quem faz isso são as bactérias, o quê? Biofixadoras, elas são importantíssimas. Elas ficam ali no solo e na água. Quem faz isso na água, pessoal, são espécies de cianobactérias, tá? Mas o importante você lembrar é que ali no solo,
Essas bactérias biofixadoras, elas pegam esse N2 e elas conseguem absorver e transformar em quê, prof? Transformar em amônia. Olha que massa. Olha que massa. Transforma em amônia, NH3. Que coisa fantástica, né? Então elas passam o dia inteiro fazendo isso, pessoal. Pegando o nitrogênio lá de cima, modificando quimicamente, transformando em amônia. Aí, será que a planta quer essa amônia? Amônia, vai para a planta. A planta diz, eu não quero não. Joga esse negócio para lá. Por que que a planta não quer amônia de jeito nenhum? Porque a amônia é um produto tóxico, tá? A amônia vai prejudicar o funcionamento das células. Bom, quem poderá nos ajudar agora, pessoal? Vai ficar ali aquele monte de amônia no solo acumulando, vai ficar estragando o solo todo? Como é que fica essa história? É aí que a natureza entra novamente, é aí que os seres vivos entram novamente. Tem um tipo de bactéria, tá? Chamada de nitrosomona ou nitrosomona. Essas nitrosomonas ou nitrosomonas, elas vão fazer a nitrosação. Prof, o que é nitrosação? Elas vão pegar amônia, vão modificar e vão transformar em nitrito. Olha que massa. Ah, pessoal, nitrito, NO2 menos o nitrito, é. Então já diminuiu, não foi? Já diminuiu o problema da amônia aqui no solo, né? Aí agora sim, vai para a planta? Não, a planta não quer. A planta não quer nitrito. Eu quero nitrito, não. Eu não vou conseguir metabolizar direito esse nitrito, não. Eu não estou muito preparado para metabolizar o nitrito. Não quero nitrito, não. Bom, então mais um problema para a natureza resolver. E agora? O que fazer com esse nitrito, galera? O que fazer com esse nitrito? Quem poderá nos defender novamente? De novo, uma bactéria. Mais uma bactéria. É a famosa Nitrobacter. A Nitrobacter, ela vai fazer a nitratação. O que é nitratação, pessoal? Ela vai transformar o nitrito em nitrato. Vamos ver? Olha lá. Depois que ela transforma o nitrato, aí sim, o nitrato, NO3-, ele vai para a planta. A planta diz, opa, chega para o papai. A planta pegou. Isso é chamado de assimilação. Olha que lindo. Então, a planta agora pega o nitrato. E o que que a planta vai fazer com esse nitrato? Ela vai simplesmente fabricar todos os aminoácidos que ela e que nós precisamos. Lembra que existem 20 tipos de aminoácidos diferentes dentro do nosso corpo? Tem os aminoácidos naturais e tem os aminoácidos essenciais, que são 8. Somente os vegetais conseguem fabricar todos esses aminoácidos, tá bom, pessoal? Então, o que que acontece? Depois que a planta faz essa assimilação, que ela consegue produzir os aminoácidos, por isso que a gente diz que os vegetais e as algas produzem o próprio alimento, né? Então, ela faz o carboidrato usando a fotossíntese e ela faz os aminoácidos usando essa assimilação química aqui nesse ciclo do nitrogênio. Então, ela consegue fabricar, olha que lindo, carboidratos. Ela consegue fabricar aminoácidos e, metabolizando esses dois, ela consegue fabricar os lipídios que ela precisa. Então, ela consegue, ela não precisa trabalhar. Ela não precisa trabalhar para conseguir dinheiro, para ir lá no supermercado fazer feira. Ela não precisa, ela está na dela ali, ó, se alimentando de boa, sem gastar dinheiro nunca. Que maravilha, né? Ela é um autótrofo, tá? Bom, aí quando a vaca come essa planta, a vaca está obtendo todos os 20 aminoácidos que ela precisa para fabricar todas as proteínas dela, tá? Então, não é necessário comer um animal para obter todos os aminoácidos. A alimentação vegetariana ou vegana também vai suprir de aminoácidos isso tudo, beleza? E até melhor porque é direto da fonte. Então, é só uma questão de cultura, né? Então, é só respeitar as escolhas, os gostos das pessoas, né? Respeito é bom para todo mundo. Isso é maravilhoso que está faltando hoje no nosso país, tá certo? Então a vaca, quando come essa planta aqui, ela está obtendo todos os aminoácidos que ela vai utilizar para fazer esse corpão dela. Basta lembrar daquele dinossauro, né? Aquele gigantossauro. O cara tinha o tamanho de 3 ônibus ali, gigantesco. Ali tinha toneladas de proteínas. Ele só comia planta. Ele era herbívoro, tá? Daqui a pouco a gente vai falar sobre cadeia alimentar para finalizar a nossa missão, tá bom? Bom, pessoal, e agora, prof? E agora tem um detalhe interessante aqui nessa setinha que eu estou mostrando para vocês. O que que essa seta quer dizer? Quer dizer que quando os seres vivos morrem, pessoal, quando os seres vivos morrem, eles vão sofrer decomposição, concorda? Olha o que eu coloquei aqui, ó, decomposição. E dentro dessa decomposição, que é realizada por fungos e bactérias, acontece uma monificação. Os seres vivos morrem, sofrem a monificação e viram amônia novamente. E a amônia vai ser aproveitada por nitrosomonas, nitrobacter, as outras plantas assimilam
E vocês perceberam que formou um pequeno ciclozinho aqui, ó. Formou um ciclo aqui. Mas não pode ficar desse jeito, né? Não vai poder ficar assim para sempre. Porque vai gastar o nitrogênio todo da atmosfera e vai ficar tudo concentrado no solo? Não. Quem poderá nos defender? Quem poderá nos defender são as bactérias desnitrificantes. Olha elas aqui, ó. O que as bactérias desnitrificantes fazem? Elas pegam esses compostos aqui do solo, esses compostos nitrogenados, e elas transformam em nitrogênio gasoso e mandam de volta para a atmosfera. Dizem que coisa fantástica, né? Então veja como a biologia é linda, né, galera? Como a biologia é bonita quando a gente aprende direitinho os fenômenos que acontecem ao nosso redor e essa interação. Fantástico, né? Bom, e daí, prof? E daí, galera, que pegando o gancho desse assunto aqui, tá? A planta consegue fabricar, olha o que eu coloquei aqui, ó, um aminoácido. As plantas, as algas, tá? Elas conseguem fabricar todos os aminoácidos que ela e que nós precisamos só usando essa assimilação aqui, ó. Isso aqui é um aminoácido, tá vendo que tem nitrogênio? Ó? Tem o grupo amino, tem o grupo R, tem o grupo carboxila, mas vocês percebem que tem que ter nitrogênio, né? Então, esse nitrogênio aqui, ele foi, só foi incorporado aqui para ser produzido aqui, para ser produzido esse aminoácido por causa desse ciclo aqui todo. Coisa fantástica, né? Bom, sabendo isso, o que o aluno precisa saber? Ele precisa colar esse assunto automaticamente no assunto cadeia alimentar. O homem tem bagunçado terrivelmente as cadeias alimentares. Por que, prof, você vai entender agora? Olha só. Vamos colocar aqui o conceito, não é? Sequência de seres vivos em que um serve de alimento para o outro. Um ser vivo serve de alimento para o outro. Entrando isso tudo em equilíbrio. Uma população de predadores controla a população de herbívoros que controla a população de vegetais. Um vai controlando o outro, tá? Isso aí seria tema para um outro encontro, tá? Que é chamado de dinâmica de populações. Fatores que controlam o crescimento de uma população. Isso fica para uma próxima oportunidade. Quem sabe, né? Quem sabe? Vamos lá. Vamos começar colocando aqui uma planta. Bom, a planta vai fazer aquilo tudo que eu falei para vocês agora há pouco, né? Ela vai fazer a fotossíntese, produzir a glicose dela, produzir a sacarose dela, o amido. Ela vai se utilizar ali do ciclo do nitrogênio para produzir o quê? Os aminoácidos dela. Então, ela está ali produzindo o próprio alimento dela. Ela está feliz da vida, está de boa. É ou não é? E ela produz muita molécula energética, que são os carboidratos, lembra? Carboidrato é a principal fonte energética dos seres vivos. Só que tem um detalhe. Para pensar. Imagine que essa planta aí produziu 10, sei lá, vamos chutar aqui, tá? Ela produziu 10 milhões de glicoses em um dia. Estou chutando a quantidade, hein? Ela produziu 10 milhões de glicoses em um dia. Dessas 10 milhões de glicoses, ela vai gastar 2 milhões na respiração dela, porque planta também não respira. Planta respira, né? Planta respira durante o dia, durante a noite, tá? Durante o dia ela vai fazendo fotossíntese. Então, das 10 milhões de glicoses que ela produziu, 2 ela gasta na respiração e 8 milhões ela armazena. Ela guarda, vira amido, armazena nas folhas, ela guardou. Por que que ela guarda? Porque ela vai precisar, né? Ela guarda, ela estoca. Mas chegou um danado aqui de um roedor e comeu a planta toda. O que é que o roedor botou para dentro dele? O roedor botou para dentro dele que a planta tinha guardado, coitada, para ela, né? Os 8 milhões de glicose, não foi? O rato botou para dentro dele. O que é que o rato vai fazer com essas glicoses? Vai usar na respiração dele, né? Como fonte de energia? Ele não vai respirar para produzir energia? Então esse ratinho já vai gastar ali, galera, uns 2 milhões de glicoses que ele conseguiu da planta. E ele vai estocar ali uns 6 milhões. Aonde? Principalmente no fígado dele. O fígado não guarda carboidrato na forma de glicogênio? Ele guarda. Ele estoca os 6 milhões para ele se utilizar depois, se ele precisar, se ele tiver com fome. É para que interessante, né? Tudo bem, o ratinho tá de boa, pulando ali, tá bonitinho ali no campo. De repente deu bobeira, tam, e apareceu uma cobra e gnieco. Comeu. Creu, pegou o rato, coitado. Foi devorado. O que que a cobra botou para dentro dela? 6 milhões de glicosezinhas que estavam acumuladas no rato, não foi? O que que a cobra vai fazer com essa glicose toda? Ela vai gastar. Digamos que ela gastou ali 2 milhões, 3 milhões na respiração dela, tá? Bom, o que que ela vai fazer com o que sobrou, com os 4 milhões? Ela armazena para ela utilizar depois quando ela precisar. Então ela tá ali feliz, rastejante, de bucho cheio. Chegou um gavião e creu.
comeu a cobra. Aí o gavião agora vai pegar essas milhões de glicoses que estavam armazenadas na cobra, vai pegar para ele, né? Vai gastar ali vários milhões na respiração. Moral da história. Minha gente, o que, que aconteceu com a energia química ao longo da cadeia alimentar? Ela não foi diminuindo? De 10 para 8, de 8 para 6, de 6 para 4, de 4 para... Ela foi diminuindo. Então, isso vocês têm que saber. Nas cadeias alimentares, a energia... Quando a gente fala em energia, lembra a energia contida nas moléculas, tá? Principalmente carboidrato. A energia química vai diminuindo. E por que, que as cadeias alimentares não podem ser muito grandes, com a fila assim de 10 tipos de animais? Porque senão não vai sobrar nada para o último, né? As cadeias alimentares precisam ser curtas. E no final de tudo, quando todos os seres vivos morrem, quem é que sempre está ali para decompor todos eles? São os fungos e bactérias, que são os seres o quê? Decompositores. Vocês percebem que a setinha está saindo do gavião, né? Mas a seta também vai, ó, da cobra para eles, do rato para eles e da planta para eles também. Os fungos e as bactérias, eles decompõem todos, tá bom? Então a setinha, ó, vem da planta para eles, do rato para eles, da cobra também e do gavião para eles. Quem morre na natureza, seja planta, seja animal, eles são decompostos por fungos e bactérias. Aí vai tudo virar metano, amônia, gás carbônico, vai ser decomposto, vai voltar para a natureza, né? Então, galera, pergunta aqui, que nós temos um pouco tempo, vamos para as últimas perguntas desse slide. Já que a planta conseguiu produzir o alimento dela fazendo a fotossíntese e assimilando ali o nitrogênio do solo, ela é chamada de quê? O produtor, né? Ele é o produtor autótrofo. E esse rato que comeu a planta, ele é o quê? Ele é carne, ele é herbívoro, mas como é que chama esse herbívoro? É o consumidor primário. O carnívoro que come o herbívoro é o consumidor secundário. O carnívoro que come o primeiro carnívoro é o consumidor terciário. E assim sucessivamente, tá? Mas aqui para nos decompositores, olha que bacana. Então seria bom tirar um print dessa tela aí depois, né? Outra coisa que a gente precisa entender, galera, é que às vezes o pessoal pode perguntar para vocês... Qual o nível ocupado por cada indivíduo da cadeia alimentar? Então, o nível ocupado por cada um deles é chamado de nível trófico. É como se você perguntasse assim, em que colocação eles estão? Por exemplo, quem é o terceiro nível trófico dessa cadeia aí? Ele está perguntando quem está em terceiro lugar. Em terceiro lugar está a cobra, né? Quem é o primeiro? Quem é o primeiro nível? Quem está em primeiro lugar de tudo? É a planta. Então, a planta é o primeiro nível trófico. O roedor é o segundo, a cobra é o terceiro, o gavião é o quarto nível trófico. Olha que bacana, tá? E a bactéria e o fungo, prof? A bactéria e o fungo não pode botar não, que é o quinto nível trófico não. Por quê? Porque lembra que ele pode se alimentar de todos? Ele pode ocupar qualquer nível, tá? Menos o nível dos produtores da fotossíntese. Então, o decompositor ele pode ser primário, secundário, terceiro. Ele é o decompositor, ele pode comer todo mundo. Então, geralmente, ele pode decompor todo mundo. Então, geralmente, a gente não coloca isso daqui não, tá bom? A gente não coloca o nível trófico para ele não. Então, vamos lá. O próximo slide. Então, vocês perceberam que aqui, se o ser humano, por exemplo, ah, eu tenho medo de cobra, vamos matar todas. Se você exterminar todas as cobras de um ambiente, não vai prejudicar a alimentação do gavião? Você pode levar o gavião à extinção por causa disso. Ah, professor, vamos botar um monte de ratoeira, vamos matar os ratos tudinho. Se você matar os ratos todos, o que vai acontecer? A quantidade de mato vai crescer demais, porque não vai ter mais roedor para comer a vegetação, e a cobra vai morrer de fome, o gavião vai morrer de fome, concorda? Então, qualquer um desses seres que o homem interferir, ele pode bagunçar a cadeia alimentar toda. E é o que está acontecendo no mundo hoje, né? Infelizmente. Bom, para terminar minha missão aqui com vocês, galera, vamos fazer aqui uma coisa muito importante, que é falar de poluição. É necessário que a gente saiba quais são os tipos de poluição. O que, que a gente está causando hoje no meio ambiente, na nossa biosfera, tá, galera? O que a gente está fazendo com a nossa biosfera? Então, eu fiz uma lista aqui de alguns tipos de poluição que a gente precisa lembrar, tanto para a gente saber, para a gente lidar com isso, para a gente evitar, como também para preparar vocês para futuras provas, concursos, seja lá o que for, tá? Então, vamos colocar aqui a poluição do ar. Como é que se polui o ar? Você polui o ar, galera, colocando alguma coisa estranha no ar, como, por exemplo, dióxido de enxofre. É uma substância estranha que tu tá colocando lá no ar. Ou você polui o ar bagunçando os níveis do que já tem. Bagunçando os níveis de oxigênio e gás carbônico, botando mais gás carbônico, entendeu? Prejudicando na respiração. Então, eu coloquei para vocês aqui, ó, uma imagem horrorosa. Olha só para isso, que coisa terrível. Imagem bem apocalíptica, né? Olha só que bizarro. Olha lá. Chega a dar uma dor no coração. Então, a poluição do ar...
ela pode ser por alteração nas taxas dos componentes normais, tá? Alterando as taxas de oxigênio e gás carbônico, poluindo desse jeito aí, mandando gás carbônico para cima, ou introduzindo substâncias estranhas, colocando substâncias estranhas no ar. Então, você tem esses dois tipos, depois vocês tiram print e anotem isso, que é muito importante. Qual outro tipo de poluição? A inversão térmica. O que, que é inversão térmica, prof? Dá uma olhada aqui, que interessante, ó. Pense em São Paulo, né? Por exemplo, é um exemplo lá que a gente sempre cita nas aulas, São Paulo. Ou essa cidadezinha que está mostrando aqui, ó. Tá vendo que a fumaceira de chaminé, de cano de escape dos carros, das indústrias, das fábricas, aquela fumaceira todinha está indo embora aqui, ó. Tá tudo indo embora. Por quê? Porque está saindo de um lugar que tem uma temperatura quente para uma fria, para uma mais fria, para uma mais fria. Então, quanto mais você sobe aqui na atmosfera, vai ficando cada vez mais frio. E o frio, é como se o frio, a poluição, ela se dissipasse do quente para o frio. Mas só que de vez em quando aparece o quê? Uma massa de ar quente aqui, ó. Tá vendo, ó? Passa uma massa de ar quente bem aqui, tá vendo, ó? Isso aqui escurinho. Essa massa de ar quente bagunçou o que existia. Era para ser frio, mais frio, mais frio, muito frio. Ficou agora frio, quente, frio, frio, frio. Então essa massa de ar quente faz com que a poluição suba e desça. Olha só que bagaceira. A poluição sobe e desce. Foi uma inversão térmica causando a concentração, uma maior densidade de poluentes aqui. Então vai causar problema respiratório, vai ser aquela danação toda, né? Que a gente já conhece. A cidade fica cinza, fica aquela coisa bem bizarra mesmo, tá? Vamos lá para a próxima missão, pessoal. Vamos lá para a chuva ácida. O que, que é chuva ácida? Vou dar um exemplo para vocês aqui de como pode acontecer uma chuva ácida, tá? Olha só. Aquela usinazinha, tá vendo? Vamos botar ela aqui de novo, ó. Isso aqui, tá? Essa fumaceira toda aqui que vocês estão vendo, ela pode colocar na atmosfera, pessoal, o dióxido de enxofre, o SO2. Olha só. Esse composto aqui é um composto estranho que está sendo colocado lá em cima, né? Então, está acontecendo aqui a letra B, ó, a introdução de uma substância estranha. Aí, essa substância vai reagir com o quê? Com oxigênio. Olha o problema. Olha o problema. Então, está reagindo com oxigênio, que é aquilo que a gente ia precisar para respirar. Então, já está alterando as taxas dos componentes normais. Então, um único bueiro ali, uma única chaminé, soltando fumaça, está causando dois tipos diferentes de poluição do ar. Introduzindo uma substância nova e retirando uma substância que já tem. Olha que bagunça. E essa reação dos dois vira SO3. O SO3 fica ali na atmosfera, vagando, de repente ele encontra o quê? As nuvens, a umidade do ar, não é? O que que acontece? Reage com essa água e forma ácido sulfúrico. E o ácido sulfúrico, pessoal, ele cai junto com a chuva e se ioniza. Quando ele se ionizar, ele vai produzir muito H+, e vai acidificar o solo, a água, e vai bagunçar o pH do solo. Vai prejudicar a germinação de sementes, vai prejudicar fitoplâncton, zooplâncton, bactérias. Vai ser uma danação danada, tá bom? Ok? Agora imagine o dia todo, a semana toda, o tempo todo isso aqui assim. O tempo todo, o tempo todo, o tempo todo, entendeu? Bom, enfim, vamos continuar aqui. Poluição térmica. Eu coloquei para vocês aqui, ó. Aumento da temperatura do ar ou da água. O que foi que uma vez foi cobrado num concurso vestibular? Os caras disseram que uma usina, ela estava usando a água de um rio para esfriar uma turbina. E a água que era utilizada para esfriar a turbina caía de volta no rio. Então, eles puxavam água com a temperatura ambiente e jogavam de volta no rio a água fervendo. O que, que aconteceu? Um monte de peixe morreu, asfixiado. Por que, que os peixes morreram? Porque quando você aquece a água, pessoal, o oxigênio vai embora. O aquecimento da água causa perda de oxigênio. Então, além do aumento de temperatura causar um choque térmico nesses animais aquáticos, ainda se eles não morrerem desse choque térmico que vai bagunçar o metabolismo deles, né? Eles vão morrer ali asfixiados, coitados. Aí fica ali o rio com um monte de peixe, chega a ficar prateado de tanto peixe morto boiando ali na superfície, tá? Poluição sonora, ela vai prejudicando a longo prazo o nosso ouvido interno até ele causar surdez. Aquele pessoal que bota o som bem alto, bota uma caixa de som do tamanho de um armário dentro do carro e fica escutando umas músicas horrorosas ali, pufo, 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 tchaca, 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 e aquele negócio batendo no ouvido dele, dentro do nosso ouvido interno, pessoal, tá? Nós temos o ouvido externo, o ouvido médio e o ouvido interno, tá? Então, o ouvido interno,
É uma peça interessante que tem dentro do ouvido da gente. Parece um caracolzinho, cheio de água e uns cílios. Cada barulho que vai passando para dentro do nosso ouvido vai balançando esses cílios. E isso vai se conectar com os neurônios e os neurônios vão interpretar isso como um som. Isso é uma outra história, isso daí é fisiologia humana, tá? Não vou falar disso aqui num detalhe, não. A longo prazo, essas proteínas que se movem para poder dar para o cérebro essa interpretação do som, elas vão acabando, vão desnaturando, vai bagunçando e não volta, não regenera. Então causa surdez, tá bom? Então é perigoso, vocês tomem cuidado com isso. Não precisa estar escutando o som bem alto, até porque ninguém é obrigado a escutar o som dos outros, né? E quem não gosta, vai ouvir sem querer? Horrível, né? Eu sofro muito com isso aqui também, tem que fechar as portas tudinho, tá uma agonia. Bom, vamos lá. Poluição química. Poluição química, nossa, precisa nem falar, né? Óleo de carro jogado em terreno, produto radioativo, bateria de celular jogada no lixo. Isso é um crime, você pegar a bateria do seu celular e jogar no lixo, aqueles fluidos todos vão contaminar o solo, não tem nem o que falar, né? E o pior, pode acontecer bioacumulação. O que é bioacumulação? Bioacumulação, pessoal, imagina o seguinte. Imagine que na tua casa tem um pé de tomate, tá? Tem um pé de tomate ali. E você comprou já 7 celulares na tua vida e sempre você joga o celular no quintal ali, ó. Você pega o celular e joga no quintal. Então aquele celular vai estragar, não é? E aqueles fluidos do celular vão para o solo. E esses metais, essas coisas que tem ali no celular vão ser absorvidos pela raiz da tomateira, do tomateiro ali, né? E vão ser acumulados dentro do tomateiro. Isso é uma bioacumulação, não sai. Então, animais e plantas não foram feitos para excretar essas substâncias estranhas. Aí fica dentro do corpo. Isso é chamado de bioacumulação. Agora, tu já pensou, você comer esse tomate? Ah, e se você comer esse tomate, você não vai comer somente um tomate, você vai comer vários? Então, aquela porcaria toda, tu tá botando dentro do seu corpo várias vezes. Isso é chamado de quê? De magnificação trófica. Dentro do teu corpo vai ter mais poluente químico do que no tomateiro. Porque o tomate está absorvendo, botando no tomate, você está comendo tomate. E vai ficar armazenado dentro do seu corpo. Então existe essa diferença entre bioacumulação e magnificação trófica, tá bom? E o último tema nosso aqui é o petróleo. Da poluição química, tá? É um tipo de poluição química, logicamente, né? Mas o petróleo, ele ganha um destaque especial. Por quê? Qual é o efeito que o petróleo faz? Coloquei para vocês, ó. Ele fica lá em cima na superfície do mar, não é? Bloqueando a passagem de luz. A luz do sol não consegue entrar na água. Porque o petróleo funciona como... Ele vai acabar ficando como um vidro fumê ali, né? Fechando a luz. Como a luz do sol não entra mais na água, o fitoplâncton não faz mais fotossíntese. Se o fitoplâncton não fizer mais fotossíntese, ele bagunçou tudo lá embaixo. Porque o fitoplâncton é o quê? É o produtor dessas cadeias alimentares que tem ali no mar, tá bom? Ô, professor, você nem falou de teia alimentar, porque não deu tempo, tá? Mas teia alimentar é o conjunto de cadeias alimentares, tá bom, pessoal? Estamos aqui em cima da hora. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Foi um prazer. Eu queria agradecer ao pessoal aí da organização desse evento. Evento, ó, tá de parabéns. Todo mundo deveria fazer isso que vocês fizeram. É preciso fazer essa conscientização mesmo. E eu queria agradecer pelo convite, tá bom? Valeu a todos aí, beleza? E precisando de mim, tem as ordens. Tchau, tchau, pessoal. Valeu. Pera aí, não corra não, pera aí. Olha quem tá aí, o Ricardo. Ricardo. Aqui, cara. E aí, como é que tá? Cara, tudo na paz? Queria agradecer você, cara, e aos demais aí pelo convite. Muito bacana, viu, cara? Bicho, saudade de você, viu, bicho? Saudade daquela duplinha de biologia que a gente fazia no passado, hein, bicho? Nos colégios, hein? Ô, cara, fale não, bicho. Então é isso aí, cara. Também estou aqui para poder agradecer, tá ok? Que você atendeu, então, né, o nosso convite, tomou aí o seu tempo, tá ok? Para poder passar aí os seus conhecimentos para os nossos alunos. Então, aqui na pessoa da, né, do diretor-geral, do Roberto, do diretor de ensino, do Israel, do presidente da comissão, que é o Rodrigo Raposo, de todos os componentes da comissão de sustentabilidade, tá ok? Então, estamos muito felizes mesmo pela sua participação e esperamos que nas próximas edições, você também participe, né? Sim, você sabe, se me chamar, eu tô por aqui. O convite já tá feito, cara, beleza? Nossa, muito bom. Queria agradecer também ao Rodrigo. Foi o Rodrigo que me atendeu por aqui, né? Desde ontem que ele tá me ajudando aqui. Queria agradecer. Valeu, cara. Valeu pela força. Show de bola. Não, tranquilidade, tranquilidade. Então, pessoal, esse aí foi o professor Beto Barros.
Ele é um amigo e irmão, a gente já se conhece, ó, há um bom tempo. Ele é professor lá do campus Maragogi, tá? Isso. E aí, então, o que acontece, né? Eu, com as minhas turmas, já estou aí vendo a possibilidade, depois de combinar com o Beto, da gente fazer uma visita técnica lá, né, bicho? Beleza? Ah, cara, olha, tem uma praia chamada Peroba lá, que dá pra gente fazer uma aula prática de poluição, micro-organismos. Traz o pessoal pra cá, que a gente vai, vamos pra cá, vem pra cá. Deixa essa pandemia louca passar aí, deixa estar todo mundo vacinado na boa aí, bicho, que a gente combina direitinho aí nessa volta presencial das aulas, beleza? Ricardo, vai ser um prazer, cara, vai ser um prazer mesmo. Valeu. Não, eu sei disso, cara. Obrigadão pela participação e contamos com você nas próximas edições, beleza? Valeu, brother. Valeu, pessoal da comissão. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau. Beleza aí. Valeu, cara. Valeu.